Será que você tem bruxismo? Esse vídeo é para você tirar todas as suas dúvidas. Eu sou a doutora Andressa Mesomo, aqui da Benessere Odontologia Estética. Muitos pacientes me procuram com essa dúvida. Eu não sei se tem bruxismo. Alguém falou que eu tenho bruxismo, mas eu acho que eu não tenho. Ou então, alguém falou que eu não tenho bruxismo, mas eu acho que eu tenho. Então, é muito comum a gente ver as pessoas com bastante dúvida e achar que o bruxismo é algo que elas não têm como detectar, não têm como saber se tem ou não. Bom, primeiramente, vamos entender o que é o bruxismo. Bruxismo é o hábito de ficar rangendo os dentes ou até mesmo apertando os dentes de forma estática, que aí nós chamamos de bruxismo em vigília. Tanto um quanto o outro são bastante prejudiciais para a saúde dos nossos dentes. O apertamento dental ou bruxismo em vigília, ele pode causar inclusive fraturas. Eu já tive muitos pacientes que eu precisei fazer implante porque quebrou o dente no meio, partiu o dente e aí tivemos que substituir o dente por um implante devido ao apertamento. O bruxismo clássico é aquele em que existe o ranger dos dentes, principalmente de noite, dormindo. O paciente realmente fica na dúvida se tem bruxismo ou não, porque ele faz dormindo, ele não percebe esse movimento de ranger os dentes. Às vezes alguma pessoa que está dormindo com o paciente relata, olha, você chega a fazer barulho. Mas nem sempre vai haver esse relato e nem sempre é tão simples de diagnosticar o bruxismo. Mas tem alguns sinais clássicos que clinicamente a gente pode perceber que o paciente está sim fazendo o bruxismo e está sim rangendo os dentes ao dormir. O principal deles são os desgastes nos dentes anteriores, nos dentes da frente, entre de canino a canino. Então, quando a gente vê as pontas dos caninos muito retas, quando a gente vê os dentes da frente, os incisivos, começando a ficar desgastados, eles vão ficando mais angulados, isso é um sinal bem clássico de bruxismo. Inclusive, se nós pedirmos para esse paciente movimentar os dentes, ele consegue encaixar os desgastes dos dentes de baixo com os dentes de cima. Esses desgastes, eles encaixam certinho. Então, isso é um sinal bem importante, bem clássico, de que está, assim, fazendo esse tipo de hábito parafuncional à noite. Nós temos alguns tratamentos que nós podemos fazer para esses casos. Se houve desgaste dos dentes, a gente vai recuperar essa estrutura desgastada. Ou vai restaurar com resina, ou vai restaurar com lente de contato, vai fazer novamente aquela parte, vai construir novamente aquela parte desgastada do dente. Mas aí é importante fazer uma proteção para esse paciente, porque ele vai continuar rangendo. Então nós temos que fazer algo que proteja os dentes para que não aconteçam novos desgastes. Então, no caso, uma placa oclusal miorrelaxante. Ela não pode ser flexível, ela tem que ser rígida sempre. Essa placa ela é feita de acrílico, é o mesmo material de dentadura, ele é bem duro. E ela é feita para durar bastante tempo e tem uma forma ideal de ser confeccionada, uma espessura ideal, um posicionamento ideal da mandíbula. Então não é tão simples, não é só moldar e mandar fazer a plaquinha. Eu nem gosto de chamar de plaquinha, porque é muito mais complexo do que só fazer uma plaquinha. Isso é um tratamento, isso é um aparelho que vai ajudar aí a posicionar a mandíbula do paciente, fazer um relaxamento muscular e também proteger a estrutura dental, proteger inclusive as lentes de contato, as facetas de resina ou qualquer outro tratamento restaurador que esse paciente tenha. E aí um dia um paciente me perguntou algo muito interessante, falou assim, mas doutora, não existe remédio para bruxismo? A gente nunca pensa nisso, né? E na verdade eu acredito que futuramente teremos, porque o bruxismo, ele não tem, a causa dele não é odontológica. O bruxismo, ele não acontece por causa dos dentes, ele acontece nos dentes.
mas ele tem causas neurológicas, é tudo cerebral, o processo é cerebral e neurológico. Então é uma descarga aí neurológica que acontece durante a noite, é como se fosse uma descarga da tensão do dia a dia. Para descarregar essa tensão, acaba sendo atingido lá nos dentes, mas o início do bruxismo tem causas neurológicas. E já existe bastante pesquisa em cima disso, muitos estudos, então acredito sim que talvez brevemente nós tenhamos aí um remédio que possa bloquear essa ação, que possa bloquear esse mecanismo, e aí a gente fica livre do bruxismo. Mas, enquanto não temos esse tipo de medicação, nós devemos proteger os dentes, porque o bruxismo é um grande destruidor de dentes e de tratamentos odontológicos. O bruxismo é capaz de destruir tudo o que nós fazemos. Pode perder implante por bruxismo, pode perder prótese, pode fraturar dente, pode quebrar lente de contato. O bruxismo realmente é algo muito ingrato na vida dos cirurgiões dentistas e dos pacientes que têm. Mas a gente pode amenizar de algumas formas também essa descarga aí da tensão. A gente indica sempre que o paciente faça atividade física, que ele crie algum hábito, algum hobby, algum hábito que seja bom para desestressar antes de ir dormir, para que realmente, faça uma caminhada, faz um relaxamento, faz uma atividade física, faz alguma atividade prazerosa com a família, com os filhos, enfim, com o cônjuge, para que crie aí uma leveza maior e que descarregue a tensão do dia a dia antes de ir deitar, antes de ir dormir. Isso costuma realmente amenizar, principalmente o apertamento dental. Então, fica essa dica aí para você. E se você percebeu que você tem desgastes, você tem dor muscular, você acorda com a musculatura cansada, venha para a Benessere, vamos fazer um exame clínico, nós vamos diagnosticar corretamente e aí indicar o melhor tratamento para poder proteger os seus dentes. Um abraço, espero que você tenha gostado desse vídeo, curta, compartilhe com quem você achar que gosta desse assunto e fique aqui pelo nosso canal, sempre temos aí novidades e conteúdos mais interessantes para você. Um beijo, até o próximo vídeo.